Olha o bebê. Ai, ai, ai,
atrapalhão com o Joãozinho. O Joãozinho, com esta idade, já falava mais. É. Nesta altura foi quando ele foi lá para casa. Foi. Já lá está, porque penso que vocês foram para lá em outubro. Avô! Olá! Vocês vieram de Portugal? Yeah. Cada vez que subia à escada, a bujeira, a bujeira. Pois. Este diz o bujão iaia. Iaia. Oh, iaia. Iaia. Ah, fogarente. O nariz todo cagado. Tem um banho do nariz. Claro, é um pouco de Avô! Avô! Olá! Avô! Oi, banana! Papá Crane!
Hebben ze hoe lang jou voor het tv zit? Anderhalf uur. Is je lekker? Ja.